O soprador aspirador da Router 2 em 1 é uma ótima opção para limpeza de jardins, limpeza de casas, limpeza de carros e ótimo para soprar folhas. Esta máquina de sopro de poeira é feita de material ABS com acabamento requintado, prático e seguro. Este dispositivo leve e portátil é perfeito para qualquer situação, ergonômico e compacto para facilidade no uso. O soprador facilita muito a limpeza de áreas externas, e o aspirador ainda pode ser usado para a limpeza interna de veículos. É uma ferramenta indispensável para o seu dia a dia. Não deixe de aproveitar essa oferta, com 23% de desconto. Link na descrição deste vídeo.